Podem fazer exame transvaginal no fim da menstruação? Sim, a mulher pode fazer o exame transvaginal mesmo estando no fim do período de menstruação. O ultrassom transvaginal é solicitado para avaliar os órgãos pélvicos da mulher. Esse exame pode ser feito ao longo de todo o ciclo da mulher. Em alguns casos específicos, o médico poderá solicitar que o exame seja feito em algum momento específico do ciclo, como durante a ovulação ou durante a menstruação. Se houver essa indicação, a mulher deve fazer o exame no período indicado. Caso nenhuma indicação específica seja feita, a mulher é orientada a fazer a ultrassonografia em outro período do ciclo, não estando menstruada, para evitar possíveis incômodos. Aconselha-se geralmente que o exame seja feito fora do período menstrual para não gerar na mulher o desconforto com sangramento durante o exame. Por isso, logo quando acabar o sangramento, a mulher já pode realizar o exame. Porém, no final da menstruação, em geral, o fluxo de sangue é menor e causa menos desconforto para a mulher. A ultrassonografia transvaginal serve para avaliar órgãos e estruturas pélvicas da mulher, como útero, endométrio, ovários, trompas uterinas, etc. É um exame de imagem em que, através de um aparelho, o médico visualiza de imediato normalidades ou possíveis alterações nessa região, examinando com maior proximidade e nitidez estruturas e órgãos pélvicos, como o útero, os ovários, o colo do útero e as trompas. O exame pode ser indicado para avaliar a espessura do endométrio, sangramento uterino, presença de massa pélvica, anomalias no útero, localização do DIU, avaliação da gravidez e auxiliar as técnicas de reprodução assistida. Gostou das informações? Se você gostou, curta o vídeo, se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos. O acompanhamento de um profissional da área é fundamental para uma boa saúde.